antes de começar o vídeo, eu digo que temos uma pessoa especial agora nesse vídeo. E bom, ele vai ficar falando aqui comigo, né? E depois na gameplay, que vocês vão ver depois. E bora lá, né? Bem, mas antes de começar o vídeo, eu digo que o patrocinador de hoje é o Exército Brasileiro. O Exército Brasileiro é um jogo do Roblox, onde se é possível ter uma experiência militar virtual, né, Colucci? E é um jogo bem divertido, para falar a verdade. Até o Colucci concorda com isso. E, primeiramente, você será instruído pelo seu instrutor, né? E após isso, você irá se tornar recruta. E no Exército Brasileiro, às vezes, ocorrem as Trench Wars, que seriam guerras entre os dois exércitos, sendo o brasileiro e o inimigo. Uma das coisas que eu achei mais legal, para ser sincera, é de ter um exército inimigo. Tipo, todos os apps que já joguei anteriormente, era só, tipo, um web. E acho isso bem legal, na verdade, de ter, tipo, dois times inimigos, tá ligado? Mas, bem, é um jogo bem legal, está disponível para PC, mobile e console. E, bem, bora pro vídeo! Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu irei falar algo que já abordei algumas vezes no meu canal, mas dessa vez será o Roblox. Bem, provavelmente a maioria das pessoas que estão me assistindo são crianças ou na fase da adolescência, né, Colucci? E sendo assim, a maioria irá jogar o Roblox, né, porque é um jogo muito conhecido entre as crianças e adolescentes. E comigo não foi diferente, e nem pro Colucci, né, Colucci? Na verdade, ainda a gente joga Roblox. É. E bem, eu basicamente conheci o Roblox vindo YouTubers. Na verdade, eu acho que todo mundo conheceu os jogos dessa forma, né? Tu conheceu como o Roblox falou assim? Ah, tipo, eu ficava vendo, tipo, sei lá, o JP Plays, o Robin Hood, o Beto. Tu via quais YouTubers falou assim de Roblox? Ah, sim, o JazzGhost também lembro. Só que eu não sabia o nome do jogo, né, mano? Então, finalmente descobri e fui tentar baixar, mas tinha um obstáculo em minha frente. Antes de criar uma conta no Roblox, é necessário fazer login. Qualquer um pode fazer login com a senha que quisesse, né, Colucci? Mas eu era diferente, eu era tão mula, jet, asno, anta e outros nomes aí para chamar alguém de burro, que eu pensava que tinha que ser uma senha certa. Então eu ficava lá pedindo pra minha mãe: mãe, me passa a tua senha. Eu ficava enchendo o saco até que ela me falou, daí finalmente consegui começar a jogar. Um detalhe que na época eu coloquei minha conta como feminina, então eu ficava com skin feminina, porque foi minha mãe que deu a senha, então eu pensava que era para ser o mesmo gênero também. Mas isso não importa, né, mano? Então eu finalmente poderia desfrutar de uma biblioteca gigantesca de experiências. Detalhe, meu nome de usuário nessa conta era Mesomo. E tenho acesso a ela até hoje. Mas enfim, os primeiros jogos que joguei foi Epic Minigame, Jailbreak, e etc. Esses jogos que era famoso na época, de 2017. Eu lembro que amava jogar Roblox, que na verdade era um dos únicos jogos que eu jogava naquela época, tirando o que jogava no videogame, claro. Eu já tive três contas, duas contas em pé até hoje, que é a Mesomo, a mais antiga, e a minha normal, a do SteamWare, pago. E uma que foi banida. E polêmica, hein? Polêmica. Bem, basicamente o que ocorreu é que eu coloquei uma foto minha dando mato pra uma vaca, sei lá, era uma foto de eu quando tinha uns 2, 3 anos, e acabei sendo banido por ter revelado a identidade de alguém. No caso era eu, né? Mas enfim, agora iremos para a hora da gameplay de alguns jogos que eu jogava na época da minha conta mesmo. Então já se acomoda aí e bora pra gameplay, né, Colossi? Sim, bora lá. Olá, pessoas. Então aqui a gente tá no primeiro jogo, né? Basicamente, o nosso primeiro objetivo é escapar da prisão e pelo menos roubar alguma coisa. Isso aí, moleque. Então bora lá. O que teremos que esperar
Carro, moleque. Tá. Tá, Vem. eu vou no banco do meu Entra carro. junto. Bora lá. Haha, somos Bora lá! prisioneiros, molecada. Agora você está no time criminal. Que feio, molecada. Eita, tem um policial aqui. Com Policial você. vindo nada. Aí vai roubar aqui a loja de donuts. Vem. Aqui. Tá, deixa eu Ai, tentar. meu Deus, o policial tá aqui, mano. Lascou com você. Policial ali? Tem um policial, Lascou. moleque. Ah, ó, eles mataram o Tipo, policial. Beleza, vem. se mataram, beleza. Tá, beleza. Ah, mão de vaca. Tá, beleza. Então, bora pro próximo jogo, né, Ricardo? Agora tá no próximo jogo e ainda com o nosso convidado, né, mano? E, então, bora lá. Nosso objetivo é pelo menos completar dois minigames no Epic Minigames. Tá, beleza. Então a gente completou o primeiro minigame e só falta um, né, Colucci? Esse daí tem que evitar. Esse daí tu vai andar sem parada e tu tem que evitar uns espinhos que vai aparecer daí depois. É. É, mas não é pra parar, na verdade. Vamos pro próximo jogo. Então, pessoal, estamos aqui no terceiro jogo e o nosso objetivo é sobreviver a pelo menos um desastre natural, né, Colucci? Beleza? Vírus mortal. Eu vou ficar bem no meu cantinho de boa. É, No mano. meu cantinho, evitar aglomeração. É, mano. Esperar acabar, moleque. Mano, o cara escreveu. Mano, será que pode falar no YouTube? Ok, sobrevivemos a um desastre. E até ganhei um emblema aqui de sobreviveu a 50 desastres. Tá, beleza. Então vamos pro próximo jogo, né, Colucci? Então, pessoas, agora estamos aqui no Prison Life, né, mano? E o nosso objetivo vai ser escapar da prisão, né, Colucci? Aqui, diferente do Jailbreak, vai ser um pouco difícil, né, de escapar. Aí, achei o cartão. Não tem como. Aê, mano. Somos oficialmente criminosos. E conseguimos completar o nosso objetivo de escapar da prisão, molecada. Então, bora pro próximo jogo. Então, pessoal, agora estamos no último jogo. Com o Ricardo ainda, né? Só que não dá pra ver, infelizmente. Só quando começou o jogo. Então foi o The Backyard, ou seja, foi o quintal, moleque. Então bora ver quem é o caçador. E o nosso objetivo é. Sabe o quê? Nosso objetivo é sobreviver pelo menos uma partida. Não. Tá, ok, a gente precisa se esconder agora, moleque. Ué, dá pra expectar ele? Entendi. Ué, achei um botão aqui, moleque. O que que faz isso daqui? Eita! Subi pro topo da árvore, mano. Ó, ela tá vindo em direção. Em direção à casa. Aí, essa casinha aí, mano. Então eu podia descer. Por quê, mano? Putz. Ai, meu Deus. Ô, Colucci, ela quase me pegou, moleque. Não, ela tá indo atrás de um cara aí, mano.
Lascou com você. Eu tô vendo ela, moleque. Mano, eu vou ir atrás Tu vai dela. tirar onda? Tu vai tirar onda? Sim, mano, só falta 11 segundos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e eu ganhei 10 créditos. Aê, mano. Ai, ai. Então, beleza, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, né? O fim de mais um vídeo desse canal podre e lixo, né? E com uma pessoa maravilhosa chamada Ricardo, né, mano? E tchauzinho.